Simon já bateu, viu? É. Já tá se sentindo dono já. Oxente. Adorou o couro. Vai arrancar o pelo todo. Simon. Adorou. Cadê a gorda? Farpinha. Vem cá, filhota, vê? Vem cá. Vem cá, farpa. Chama aí. Gorda. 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 Tá de mal. Não gostou. Não gostou, não foi? Tá lá olhando, né? É. Rapaz, Simon adorou. Tá achando que é o quê, Samil?